Fala, galera, que sou eu, né? Professor Alexandre. Sou hoje eu trago vocês a correção do PET 4, 2021, sexto ano, português, semana 6, né? Teve um pesadelo com os PETs essa noite. Então, vem aqui para o canal, né? Que só que você vai ter correções de PET adiantado, né? Sem atraso de todas as matérias, né? Mas antes, se inscreve no canal, hein? Rumo a 400 mil inscritos. Bora também se inscrever no meu canal Jogos Alexio, hein? Deixa nos comentários lá no canal Alexio, né? Vim do canal Biomedicando. Bora esmagar mais esse PET e garantir que 10ão? Vem comigo. Semana 6, práticas de linguagem e produção de textos. Tema, gênero, textual, relato pessoal. Dá uma marida no seu PET, né, para ficar para responder qualquer questão. Vem comigo. 1. O foco narrativo é o ponto de vista por meio do qual o narrador conta um fato, uma história, um acontecimento. A. Em que foco narrativo o relato foi escrito? Em primeira pessoa. B. Qual é a importância desse foco narrativo em relatos de memórias? É importante, pois o relato é algo que expressa experiências vividas pelo próprio narrador. 2. Só colocar verdadeiro ou falso, né? Então o gabarito ficou verdadeiro, falso, verdadeiro e falso. Pausa o vídeo e confere com o de vocês, hein? 3. As professoras Dulce e Glorinha possuem características diferentes. Que características são essas? Dulce era indiferente e preconceituosa, e Glorinha viu em Ziraldo algo a mais e o tratou com respeito e doçura. 4. Que tipo de preconceito podemos identificar no texto? Faça um comentário sobre isso. Racismo, né? Dulce, ao colocar somente os alunos branquinhos, né? Aí, entre aspas, no colo, e rejeitar o Ziraldo, caracteriza racismo. Racismo que é crime, né, gente? É uma coisa muito feia e a gente tem que acabar com isso, né, gente? Então é isso, né, gente? Máximo de correção de PET 4, 2021, sexto ano, português, semana 6. Grande que 10ão. Bora, grande toda semana 6 aí, ó. Matemática, inglês, professor, arte. Tudo aqui no canal. Bora, grande que 10ão, hein? Professor sempre salvando a pele de vocês. Bora salvar a pele do professor? Então se inscreve no canal, hein? E também se inscreve no meu canal Alexio, hein? E usa meu código no Kawaii. Bora migrar pro Kawaii dessa moral, professor, que sempre ajuda vocês, né? Bora continuar amassando os pets juntos? Não deixe de conferir aqui o canal, que você piscou, já tem todas as correções aqui, né? Bons estudos!